I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. Manu! Manuela! Ué? Agora ficou quietinha? Tu não tava gritando, implorando pro mamazinho, não? Tu não tava gritando, implorando pro mamazinho, não? Manuela, pipi! Ficou braba com a mamãe? Ficou braba com a mamãe que não tem mamazinha? Vamos mamar? Vamos mamar? Vamos? Vamos? Coisa querida. Rosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade. Pelo fôlego de vida, não é mesmo? Espero que vocês estejam me escutando, que a Uzinha ligou o aspirador. Mas eu vou ter que fazer a minha hidratação, gente. Aí eu digo, como é que eu vou falar para as virtuosas? Vou tentar falar assim bem pertinho do microfone e ver se vocês conseguem captar, né, o que eu vou falar. Gente, vou lavar meu banheiro já já. Eu não vou mostrar eu lavando o banheiro, porque eu ainda bem que tô de shortinho, porque depois eu vou tomar banho pra tirar o creme de hidratação, sabe? Aí eu já coloco a minha roupinha de passar o dia. Então por isso que eu não vou gravar lavando meu banheiro hoje, mas eu sempre gravo, né? Então não tem problema. Gente, tá vendo esse kitzinho que eu comprei aqui? Ele vem um pré-shampoo, o shampoo e o creme de hidratação, tá? Ele é um pós-progressiva, pra você usando ele pra manter mais tempo aí a sua progressiva. Eu lavei o meu cabelo, usei o pré-shampoo e fiquei um pouquinho com ele e depois eu usei o shampoo. Lavei ali, só lavei o cabelo mesmo, tipo, não lavei o corpo, sabe? E aí, eu quero dar essa dica pra vocês, tá? Sabe quando a gente vai fazer uma selagem no cabelo? E aí o cabelo fica assim um pouquinho mais lisinho, um tempo mais lisinho? É desse jeito que eu vou fazer hoje. Eu vou usar esse creme aqui da Fashion, tá? Ó, Fashion Protect Control, tá bom? Que ele é um uso diário, tá bom? Máscara, olha, é pós-progressiva 2 em 1. E eu vou estar usando ela, mas o meu segredinho que eu quero mostrar pra vocês é que eu coloco um pouquinho de progressiva no creme de hidratação. Pra fazer como se fosse uma selagem, tá? Abre o brilho, dura mais tempo a sua progressiva, e aí o cabelo cai, assim, porque é um pouquinho de progressiva no creme de hidratação. Todas as progressivas dão pra fazer? Não, tá? Eu vou usar a própria progressiva da Fashion, porque ela não tem formol, tá bom? Então, aí eu consigo fazer isso. Não é todas as progressivas que é bom a gente fazer isso. Vou usar essa aqui, tá bom? Que é a Fashion Gold Progressiva, ó, escova progressiva selante potencializador, tá bom? Então é ele que eu vou colocar no meu creme de hidratação. Eu já mostro pra vocês a proporção. Essa aqui é a quantidade que eu tô usando do creme, tá vendo que ele é branquinho? Ele é ótimo também se a gente vai fazer banho de brilho que vai tinta, tá? Porque quando a gente for fazer banho de brilho que vai tinta, não tem esse creme branco, tá? Não pode se misturar cores. E essa é a quantidade que eu vou usar da progressiva Fashion Gold, tá vendo que é bem pouquinho, gente? Ó, só pra gente fazer um tipo uma selagem em casa mesmo.
durar mais tempo a sua progressiva, dar aquele brilho. Tem um evento na igreja, tem um evento, tem algum lugar pra ir, quer que o cabelo esteja bem aliadinho, bem brilhoso, gente. Essa dica aqui é maravilhosa. E eu ainda vou potencializar isso aqui, pessoal, com o nosso óleo de mirra, tá? Ó, vou potencializar isso aqui com duas jogadinhas ali de óleo de mirra, gente. E vou passar no meu cabelo, que eu lavei com esses aqui, tá? Ó, esse joguinho aqui, gente, tá aqui embaixo, tá? Esse kit do pré-shampoo, shampoo e o creme de hidratação tá aqui embaixo, linkado, o link deles. Esse óleo maravilhoso. Ontem eu mostrei lá no Instagram a diferença do meu dedão do pé. Depois eu mostro pra vocês usando ele todas as noites. Em 3 dias eu curei os cortes no meu dedão, a rachadura no meu dedão. Então, assim, ele é um ótimo cicatrizante, tá bom? Feridinhas, enfim. Virtuosas. Tô aqui, tô passando o creme, que a Luzia parou de aspirar agora. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Como que se a gente passa um creme de hidratação pra hidratar o cabelo. Hidratação, enfim, reconstrução, enfim, qualquer coisa, qualquer área que vocês for fazer de tratamento, tá? Então, por exemplo, assim, esse que eu tô, ó, eu misturei tudo, mexi aquilo que eu mostrei pra vocês. Acho que deu pra escutar bem, né? Então eu coloquei esse creme aqui, da Fashion Gold, tá? Que ele é pós-progressiva já. Então já ajuda muito a durar mais o seu liso, a sua progressiva. Se você tem um cabelo liso natural, também é bom, sabe? Pra ele ficar assim mais alinhadinho também. Misturei um pouquinho da progressiva Fashion Gold, duas apertadas, né, do nosso olhinho de mirra. E misturei tudo, tá? Eu tava falando pra vocês, gente, o meu dedão, ele tava todo aberto, todo... É porque eu ando muito de pé descalço e eu amo. E aí, às vezes, acontece do meu dedão ficar ressecado por eu me esquecer de hidratar os pés. Eu não dava muito olhar pros pés, mas agora eu tô dando. E aí, ele rachava ali os dois dedão, né? Um de cada pé. E ele abria. Doía muito. Gente, eu mostrei no Instagram o antes e o depois. Eu vou deixar aqui a fotinho pra vocês do antes e do depois. Gente, em três dias curou o meu dedão, tá? Agora tá bem pouquinho, só tá aquela pelezinha assim, mas não tá mais aberto. Nossa, que maravilha. Então vamos lá, gente, ó, a gente pega um pedaço, uma mecha, né, do cabelo, lava o cabelo. Eu lavei o cabelo bem lavadinho, usei duas vezes o shampoo. Eles também têm um outro shampoo que eu comprei, ainda não chegou, que é bom a gente usar antes das hidratações, assim, mas esse aqui também dá. Então a gente, cadê minha coisinha, gente, ó? Então eu vou pegar uma mecha aqui. Aí eu vou pegar um pouquinho do creme, né, de hidratação. Dou uma espalhadinha na mão pra que fique assim, né? E aí eu venho na minha mechinha, ó. Tá vendo? Ó, pode deixar um pouquinho longe da sua raiz, tá? Um pouquinho só. Ó. Passo aqui nas pontinhas. Quanto que eu fico fazendo isso aqui? Ó, isso aqui eu tô fazendo pra ajudar o creme, né, o tratamento que eu tô fazendo entrar no fio. Então eu fico aqui até quando, Van? Até quando você vê que o creme tá entrando no cabelo. Ó, olha esses aqui, tá vendo? A gente sente que o cabelo tá sugando aquele tratamento. Verdadeiramente a gente sente, ó. Pronto. Ó. E assim eu parto pras outras. Dou uma penteada, amarro um cocôzinho e vou deixar ele ali enquanto eu lavo meu banheiro e tudo mais aqui, tá? Vai ser o tempo que esse meu tratamento vai agir no meu cabelo. Quis dar essa dica pra vocês, porque dica boa é dica compartilhada, não é mesmo, gente? Tá todos os links dos produtinhos que eu uso no meu cabelo aqui embaixo, tá? A progressiva, a gente tem de 300 gramas e 500 gramas. Então, assim, gente, é um valorzinho bem bom, tá? E você tem um tratamento de salão de beleza em casa, né? Porque muitas vezes a gente não gosta de estar indo no salão, como é o meu caso. Outras vezes a gente não acerta com um profissional, que também é o meu caso. E outras vezes a gente não... Os tratamentos de salão são mais caros mesmo, que também é o meu caso. Então a gente monta ali um pequeno kitzinho e a gente trata do nosso cabelo em casa. Então eu vou fazer isso, vocês só vão ver o resultado na parte da tarde, né, do meu cabelo, mas não tem problema nenhum, a gente vai vlogando aí. Como vocês estão, minhas virtuosas? Nem perguntei, né? Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, não é mesmo, gente? Então, bora pra mais um dia e que seja uma bênção do Senhor esse dia, né?
que seja uma verdadeira bênção, vou fazer um almoço bem caprichadinho. Deixei feijão de molho, deixei lentilha de molho. Eu vi que a Luzinha falou com muita vontade de comer lentilha. Os meninos não gostam, e só eu e a Kevin que gostam muito de lentilha. Então vou fazer pra nós duas. Vou cozinhar feijão pro restante da turma, bem caprichado. Vou fazer uma costelinha também na panela, assim, bem gostosa. Vou fazer uma moranga, tô com muita vontade de comer moranga cabutiã. Vou fazer aquele almoço bem caprichadinho, sabe, gente? Bem delicinha, pra gente almoçar todo mundo junto, né? Marido vem almoçar. Na verdade, marido vem e fica já, né, agora? Essas férias forçadinhas aí do marido. Mas a gente tá aproveitando bastante, graças a Deus. Tu sabe de todas as coisas, sabe o tempo de tudo, sabe, gente? A gente só tem que agradecer mesmo, né? E vamos que vamos, gente. A casa tá toda... A Luzinha só aspirou, a casa tava toda arrumadinha. Aí agora eu vou lavar meu banheiro enquanto meu cabelo age aqui. Eu lavo meu banheiro. É quinta-feira, né, gente? Dia de lavar o banheiro. E aí depois eu parto pra fazer o nosso almoço. E era isso. Aí eu passo um pentezinho assim, gente. Ó, e aí espalha por tudo. E aí essa parte tá pronta. Agora eu vou pra essa aqui. Deixei todo meu banheirinho de molho, cloro, detergente de coco. Eu já lavei ali o peniquinho do Levi. Lavei aqui também a cestinha. Tudo, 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 tudo de molinho, gente. Olha que coisa mais maravilhosa. E sabe o que é bom? Quando a gente consegue fazer o tratamento em casa, assim, né? Uma das vantagens é isso, né, gente? Meu cabelo tá hidratando, tá tratando ali, né? Enquanto eu tava aqui limpando. Então isso é uma das vantagens que eu acho da gente fazer as coisinhas a gente em casa, sabe? E, gente, não é dinheiro gasto, é investimento, sabe? Tem algumas coisas que eu sempre enxergo como investimento na gente. A gente montar um kitzinho ali de bagazinho de um bom shampoo, a gente não precisa usar esse bom shampoo todos os dias na lavagem do nosso cabelo. A gente pode deixar só pra quando a gente for hidratar o cabelo, fazer algum tratamento, quando a gente for sair no final de semana, que é o cabelo bem alinhadinho. Durante a semana, a gente pode comprar um shampoo mais baratinho, né? Pra gente estar usando. E montar ali o nosso kitzinho de hidratação. Montar um kitzinho, gente, básico, assim, né? Pra gente tratar a nossa pele ali, né? É um hidratante gostoso, cheiroso pro corpo. Enfim, é investimento na gente. Porque a gente, às vezes, investe tanto, né, na nossa família, e que isso é muito maravilhoso, mas a gente investe na nossa família, às vezes a gente investe tanto na nossa casa, compra tudo que a gente quer pra casa, né, ou junta aquele dinheirinho e compra tudo pra casa, e às vezes a gente esquece da gente montar ali, né, ter as nossas coisinhas também pra gente se cuidar. Então, eu quero estimular você hoje a se cuidar. Ó, tô cuidando do meu banheirinho enquanto trato meu cabelo. Agora eu vou deixar aqui agindo ali, aquele cloro ali pede 15 minutos. Então é o tempo que eu vou deixar agindo aqui. Gente, que paz desse banheiro tão limpinho. Que coisa mais cheirosa. Todo enxaguadinho, todo limpinho. Troquei toalhinha de rosto. Não vou lavar roupa, né, gente, por conta da chuva. Troquei tapetinho daqui. Ali, ó, tá o tapetinho do chão que a gente coloca aqui pra pisar os pezinhos após tomar banho, né? E aí o outro já vai pra lavar, ó. E esse aqui eu finalizei aqui dentro da lixeirinha com esse secar aqui. Gotinhas aqui no tapetinho com ele. Misturei aqui junto com o IPBEC pra passar o último paninho no chão aqui do banheiro, né? E eu finalizei, depois que eu enxaguei tudo, assim, as louças e o meu box, com esse verde aqui. Desinfetante. Ai, gente, que delícia. Ai, coisa boa a gente ter as coisinhas pra poder limpar, né, gente? Ai, fica tudo cheiroso. Glórias a Deus. Agora eu vou lá fazer meu almoço. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know is?
Virtuosas, tirei. Agora eu vou ficar com essa touquinha aqui de cabelo, gente. Que é uma toalhinha touquinha, né? Agora até almoçar. Mas ó, já tirei todo. Só lavei e passei um condicionador mesmo, né? Aí eu tirei toda a hidratação. Não precisei lá botar, passar shampoo de novo. A gente não precisa passar. Aí tira tudo, né? E aí passa condicionador assim, do meio do cabelo pra baixo. E tá ótimo. Aí quando eu for secar o cabelo, eu passo um pouquinho do óleo de mirra. Né? No, assim também, daqui pra baixo, passa um pouquinho do óleo de mirra, porque ele também é protetor térmico, gente. E aí depois eu seco o cabelo. Mas bem depois, gente, vou ficando um pouco assim, vou deixando ele secar um pouco natural e aí depois eu finalizo. Vocês viram fazendo o almocinho? Eu não falei, porque as meninas estavam assistindo coisa alta aqui, aí eu não quis pedir pra baixar. Mas cozinhei lentilha, feijãozinho, tá quase, agora tem 7 minutos, tá marcando aqui. Não. Aqui é a carne, né? Tá marcando 4 minutos, 7 minutos pra terminar a nossa costelinha aqui. Aí eu vou ver como é que ela ficou e parto pra fritar ela, né? Deixar ela fritinha. Feijão novo, moranga, arroz novinho. Esse é o cardápio de hoje aqui de casa. E eu tenho que parar ainda e fazer o cardápio. Vou ver se hoje à tarde tá ali, né? Dentro das minhas prioridades de hoje, parar, fazer o cardápio. Porque daí eu quero imprimir cardápio e trabalhar com cardápio mais certinho agora a partir de semana que vem, né? Porque hoje já é quinta. Aí a partir de segunda eu vou fazer o cardápio a partir de segunda mesmo. Assim, aí eu quero parar pra gente poder fazer um cardápio balanceado, assim, dentro de... Eu quero falar nutricionalmente falando, né, gente? E é isso, já eu mostro tudo prontinho pra vocês. Marido já chegou, então quem tá atrasada sou o Joe. Mas eu fui lavar todo o banheiro, né, gente? Fui hidratar o cabelo, enfim, fazer um tanto de coisa, né? E aí acabei que me atrasei um pouquinho no almoço, mas não tem problema. Já tá tudo pronto. Vou mostrar o nosso almoço, então agora tudo pronto, gente. Ó, a carne ficou pronta. O nosso feijão também. Eu vou comer lentilha hoje, mas o feijão tá bem temperadinho, ó. A nossa lentilha, ela até deu uma secadinha, que ela ficou pronta primeiro que o feijão. Mas, ó, tá no ponto que eu gosto. Bem temperada também. Pensa na delícia que tá essa lentilha, gente. Aí, um arroz novinho. E, ai, a nossa moranga cabuchã. Que delícia. Vai ser esse o nosso almoço, gente. Que Deus sempre abençoe aí a tua mesa. Gente, deixa eu mostrar então pra vocês o resultado do cabelo. Ah, tá. Tá muito nublado o tempo. Olha aqui. Bem alinhadinho, ó. Nossa, gente, uma maciez. Ó. Olha aqui. Bem alinhadinho mesmo, tá vendo? Ótimo, gente. Essa é uma dica muito boa pra vocês. Muito, muito, muito boa pra vocês. Todos os produtinhos estão aqui embaixo, tá bom? Chegou umas coisinhas da Amazon. Deixa eu mostrar pra vocês que eu comprei, que eu vou guardar agora. Tá, na Amazon eu encontro com um valorzinho melhor. Ó, gente, comprei 2 litros, né? Esse leite de amêndoas. Tá vendo? Sim, adição de açúcar da Natuterra. E, ó, sem lactose, zero glúten, né? Só tem 36 calorias num copo. E tá na Amazon R$13. Só que aí você tem que comprar o mínimo 2, né? E aí sai por R$13 cada um. Aqui mesmo no Atacadão é R$19,90. E aí em lojinhas de produtos naturais é R$21,90 geralmente um leite de amêndoas. Então super valeu a pena, né? E o meu mix de farinha sem glúten da Urbano. Tá vendo? Esse aqui ele já é pronto, gente. Farinha especial, ó. Ideais para receitas doces e salgadas da Urbano. Zero glúten, mix de farinha sem glúten. 1 quilo dela. Agora eu não lembro quanto que eu paguei.
Não lembro, acho que é 12 reais ela, se eu não me engano. Acho que é. E aí aqui perto de casa eu não encontro esse mix dela em especial da Urbano. E ele é muito bom. Então eu comprei. Eu comprei ontem e chegou hoje, gente. Sabe por quê? Eu comprei, gente, aqui em casa a gente tem a Prime Video, né? Então a gente assiste... agora mesmo eu tô assistindo um documentário e é pela Prime. E é muito baratinho por mês pra pagar, gente. E qual é a vantagem de se ter a Prime? Que quando a gente compra na Amazon ali pela Prime, né? Que é, filha? Ah, tá. É as gurias. Pela opção ali da Prime... eles mesmos dizem, gente, tu tem vantagem em entrega, então eles dão preferência pra você na hora da entrega. E você não paga frete. Hã? Frete grátis, Prime Video, música também. É isso, é muito bom, aplicativo de música grátis. Então é muita vantagem. E aplicativo de jogos também, sabia que eu descobri? Que se tu é assinante Prime, tu tem que entrar no game, alguma coisa, Prime Gaming. E aí todo mês eles te dão um jogo gratuito pra ti. Olha só. Instalar no teu celular. É muito tudo bom, por, gente. Tudo por, acho que tá R$19,90. Tudo isso. A Prime, a TV, frete grátis na Amazon. É muita coisa, gente. Vale muito a pena. Música. E olha só o valorzinho que você paga por mês. É muito pouquinho, gente. Eu vou deixar o link pra vocês onde a gente contratou a Prime na época. Eu vou deixar linkado aqui pra vocês, porque eu sei que muitos de vocês têm medo, né? De clicar em links. Então eu vou deixar um link seguro pra vocês, tá bom? Se você quiser tiver interesse, né, em contratar a Prime Video pra vocês, ali tem vários filmes, né, séries e tudo mais, e essa vantagem da gente comprar pela Amazon, ter frete grátis e prioridade na entrega. É muito bom mesmo, gente, eu sempre recomendo, que é muito bom mesmo. A Manuela. Então é isso, ó, soluço da Manuela. Guardar agora isso aqui, gente. Marido já levou Kelzinha lá no Detran. É, né, é no Detran. Foi lá na escola, né, de motorista, foi lá marcar duas aulas, né, pra ela, porque agora eles voltaram a trabalhar, marcar duas aulas pra ela, pra depois de fazer as aulas marcar a prova, né? Então o marido já foi lá, já resolveu isso com ela, e... Oh, acabou meu café, acabou esse café, ó. E aí é menos uma coisa, né? E os meninos estão brincando, andando de bicicleta, jogando bola. Estão lá, brincando, lá na rua, gente, dentro do condomínio. Na quadra. Não sei quem é que ama isso aqui. Queijo com goiabada. Gente, é uma delícia, né? Não, mano. Tá. Tô enjoada já, mãe, de brincadeira. Ela ficou com raiva porque eu mordi ela. Amor do mesmo. Eu morro. Gente, Yasmin botou uma mesinha aqui pra nós. Nós vamos tomar um café janta. Você conhece a expressão café janta? Eu não sei se essa expressão é só aqui do sul. Que é um café que vai virar janta. Cadê? Ó, pãozinho, queijo, presunto, rosquinha do vô Ivan. O Levi tá atacando ali um queijinho, né, filho? Uhum. A rosquinha do vô Ivan, que não passa nunca a receita pra nós. Mas tudo bem, né? É o meu sogro. Ele prefere fazer e nos mandar. É uma delícia, a gente faz na airfryer ela. Que a Yasmin tá aqui, ó, preparando ovinhos pra nós. Olha que bonitinho. É esse aqui da Yasmin. Eu quero também com pimentinha, mas eu boto a pimentinha ali, filha. Tá. Tá fazendo aqui já. Gente. Entendi já inteira? Ai, Yasmin. Normal, né? É frigo de ovo isso aqui, né, gente? Gente. Ai, gente, olha que bonitinho que fica os ovos. Nossa, sai tudo do mesmo tamanho, redondinho. Aí ela tá aqui fazendo ovinho pra gente complementar, né? Manuela tá ali no colinho do papai, comendo a mão, né, amor? Pra variar. Não, deu um pedacinho de rosca pra mim. Tá comendo um pedacinho de rosca? Hã? Hã, Manu? Hã? Os meninos entraram, mas não tomaram banho ainda. Aí vão tomar café pra depois tomar banho. Um de cada vez, claro. Claro que é um de cada vez, meu filho. Tem que cair? Do quê? No banho. No banho? Uhum. Sim, daí é um, toma um primeiro, sai, o outro entra no banho.
E lá fora, como é que tava? Escuro. Tava escuro. Tá, mas o que que tu tava brincando? Eu tava brincando de futebol e bicicleta. De futebol e bicicleta? Dois. Dos dois? Tudo junto? Tudo junto. Nossa! E colinho e perna. E colinho e pé. Hã? Colinho do papai? E pé. Nossa! Então tá bom, né? Então tá bom, né? Então tá bom. Tem algum recado pra deixar pras titias? Não! Tem sim. Qual é o recado? Ricardo, mamãe, papai. Ricardo. Eita, velho, dá pra ser nossa, não, né? É Ricardo. É não é recado. Não é Ricardo, é recado. É uma. Eita, velhinha. Tem algum recado? Hã? Tem algum recado pra deixar pra titias? Papai. Não. Tem alguma mensagem que queira falar pra titias? O que tu quer falar? Papai. Então come teu queijinho. Vai ser isso, gente. Eu vou comer pãozinho. Esse aqui tem aquele branco, gente, das compras. E o preto. Qualquer um dos dois é muito maravilhoso. Eita, voltou lá o princípio de um tempo atrás. É que tu dizia sempre no canal que tu não ia tomar banho? Não. Eita, vai tomar, vai ficar cheiroso. Leva cabelinho. Maravilha. Vou ver se os meninos querem um mamazinho pra acompanhar o cafezinho. Vai querer? Vou fazer pra você e pro mano, então. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. Bom dia, virtuosas, mais um dia por aqui, nesse mesmo vlog, dia 12, sexta-feira, que benção. Já coloquei água aqui, só, coloquei a ferver que eu tava fazendo a minha higiene no banheiro, ó, aqui, ó, duas formiguitas aqui, mas já diminuiu bastante as minhas formigas, sabe, da casa. Acordei com meu iogurte pronto. Então, eu já vou tirar o iogurte daqui. Vou colocar a tomada aqui, ó. Pra bater as coisas que tem aqui na máquina já de molho. Vamos abrir a janela também. Entrar no arzinho da rua. Ó. O revisor que já levantou também. Tirar meu iogurte prontinho daqui. Ó. A gente vai pra geladeira agora. Que delícia. Peguei os leitinhos, fazer um leitinho pro Levi. E vou cozinhar dois ovinhos também. É isso, gente. Bora pra mais um dia. Sextou. Sextou, minhas virtuosas. Dá uma lavadinha aqui. Pra gente poder passar o nosso café, né, gente? Semana passada eu limpei tudo isso aqui, gente. Essa borrachinha aqui, levantei. E aí eu tenho uma escovinha que é só pra essas coisas aqui da pia, né? Esfreguei tudinho, gente. Lateral, tudo. Disso aqui, quase que eu estrago. Às vezes quando eu dou a louca, assim, de limpar algumas coisas bem com detalhes, sabe? Porque tava tudo acumulado aqui de café. Às vezes eu estrago as coisas, mas não estraguei. Hoje eu vou comer ovinhos cozidos mesmo. Não vou mexer nem nada disso. Já estou aqui prontinha, gente. Já não, porque já é meio tarde até. Coloquei o vestidinho bem fresquinho, mas o tempo tá maravilhoso, gente. Assim, ter acordado ontem, né, que foi no caso nesse mesmo vlog, a mamãe vai arrumar teu cabelinho. Ter acordado ontem com nesse mesmo vlog que vocês viram, com a surpresa, né, assim, a gente não esperava aquela chuva. Nossa, gente, foi tudo de bom, sério, porque daí trouxe um refresco. Agora o ventinho que tá vindo da rua, que entra, é verdadeiramente um ventinho gelado, sabe? Fresquinho. Nossa, muito bom. Aí choveu ontem bastante, né? Não deu pra lavar roupa, não deu pra estender roupa lá fora. Aí agora tô lavando, né? E vocês viram ali, aí depois no final eu vou lavar as roupinhas da Manuela, que tá o saco, tá cheio das roupinhas da Manu. Vou mostrar aqui pra vocês. Mamãe vai. Ó, roupinhas do marido, roupinhas que eu já vou tirar aqui pra lavar também. E o saquinho da Manuela, cheio. Eu vou agora definir os cachinhos do Levi, gente. Eu encomendei um... Eu falei pra vocês, né? Pera aí, filho. Não.
o leave da Ibeira, que é maravilhoso, tanto para cabelo liso quanto para cabelo crespo. Aí eu encomendei para usar no cabelinho dele, mas aí, como por enquanto não chegou, eu uso o olhinho misturado com o cremezinho da Tralala, sabe? Aí eu coloco um pouquinho, eu vou mostrar porque teve virtuosa que pediu pra mostrar, tá, gente? Oi! Aí eu coloco um pouquinho do Tralala. Vamos botar um pouquinho. Ó, um pouquinho do óleo de mirra. Peraí, aí eu misturo na mão assim os dois, né? Ó. E aí eu venho com um pouquinho de água. Pra definir os cachinhos dele. É, não, agora só a mamãe. Se tu fizer você também, aí você não sabe fazer, não fica os cachinhos. Eu tô levantando aqui, ó, gente, tapetinho, que a gente vai aspirar a casa. Ah, não. Passar um paninho, né? Hoje é sexta-feira. Aí eu já passo um paninho na casa. Pronto, já tá acabando. Ó, gente, aí daqui a pouco ele seca, né? Esse pouquinho que a gente molhou. E aí ele fica os cachinhos bem definidos. Porque o cachinho do Levi não é um cachinho que dura muito a definição, sabe? Ele logo perde a definição dele. E o papai dele que tem dado banho nele à noite, né? Não pode pegar as outras escovas. É o papai dele que tem dado banho nele à noite. E aí o que que acontece? O papai é maravilhoso, mas ele diz, ele mesmo diz, eu dou banho, misturo tudo junto da mão, bota ali, ele bota condicionador, bota shampoo, sabe Deus o que que ele faz? Ele sai limpinho, mas sai com o cabelo praticamente liso. Pente o cabelo, não define o cachinho, cachinho precisa ser definido, né? Então no outro dia a gente é obrigada a fazer isso. E aí daí fica bem lindão, gente, fica bem cacheadinho o cabelo dele. Chegando o living da Ibeira, gente, eu vou mostrar pra vocês, porque eu já vi resultados maravilhosos em cachinhos, tanto em lisa quanto em cachinhos. Pronto, filhote, já chega. Muito obrigada. Agora a Gaia quer a caixinha. Tá, vou lá te dar. Agora. Tá bom, pode ir lá. O sonho lindo se realizou. Um presente enviado pelo meu Senhor. Você foi como um dilúvio de amor, arrancando do meu peito uma dor. E no lugar daquela cicatriz marcou as cenas que o tempo já não mudou. Você é minha tempestade do bem. Oi, titias maravilhosas. Aqui, mamãe. Gente, ó, o meu quarto hoje tá ficando todo assim. A caminha toda pelada, porque eu coloquei lisoforme hoje na cama. Na verdade, eu limpei o meu quarto com lisoforme. Nem mostrei pra vocês, né? Pra não ficar assim tão repetido. Dona Maria tá lá centrifugando, gente, porque um dia aqui em casa, gente, sem lavar roupa é bastante coisa, sabe? E aí, assim, acumulou bastante roupinha da Manuela, que eu já não tinha lavado ontem, né? Pra lavar ontem, aí choveu, aí acumulou mais, né? Vocês viram que o saco tava bem grande. A gente lava tudo separado, né, gente? Teve uma virtuosa até que me disse assim, esse tempo eu tava conversando, aí eu disse, né, ai, gente, a gente lava tudo tão separadinho, aí custa, né? Que aí lava, assim, preta, né? Tipo assim, eu lavo, assim, pretas, azul marinho. Aí se tem uma cor, tipo, muito forte, tipo preto, azul marinho, tipo um bordô bem fechado, eu coloco junto. Aí é uma máquina, né? As brancas, só com brancas, né? Se são mais novinhas, assim, eu lavo na lavagem bem delicada. E aí tem que ver se não mistura cor. Manuela, né? As roupinhas da Manuela. É, aí as roupas coloridas, né? Toalhas separados, aí... Gente, é muita coisa. Usando muita máquina várias vezes, né? E aí por isso que demora mais. Aí teve uma virtuosa que me disse assim, Van, às vezes me dá uma vontade de me dar uma louca e tacar ali tudo junto na máquina. Ai, gente. Quando é inverno aqui no sul, nos invernos do sul é bem pesado, né? E aí, gente, que a gente tem que separar roupas que não pegam muita pluma, muito pelo, sabe? Então tudo é muito separadinho. Então hoje eu vou o dia não. Tô exagerando, mas eu vou boa parte do dia lavando roupa. Agora tá terminando uma máquina. Aí eu tenho roupa branca... Deixa eu ver o que eu tenho ali agora separado. Eu tenho mais uma... Tem mais duas máquinas de roupa, né? Contando com a da Manuela, que aí eu encerro, higienizo... Uso a lavar as roupinhas dela. Mas é isso, gente. Casinha tá toda limpinha. Sexta-feira aqui pra mim não é como, né, grande parte, assim, às vezes das casas que, né, é mais difícil. Não é, gente. Eu já tento, dentro da minha rotina, e fazendo tudo assim
durante a semana, justamente pra sexta-feira não ser assim tão pesada. Uma das coisas maravilhosas de se fazer é lavar o banheiro na quinta. Por isso eu lavo o banheiro na quinta-feira. Pra não chegar na sexta e ter o banheiro, sabe? E aí agora tô lá, gente, na luta do meu cardápio. Tô na luta do meu cardápio pra montar um cardápio. E vocês pediram, vão compartilha? Posso compartilhar sim. Se tiver montadinho, semana que vem eu compartilho com vocês, tá? Porque eu quero fazer, porque eu quero imprimir. Aí, gente, as meninas vão sair hoje à tarde. Na verdade, as meninas estão super compromissadas. Vocês viram elas cantando ali? A gente tava assistindo agora de manhã, Bruna Carla, 20 anos. Tão lindo, gente. Chorei, me emocionei. Porque são louvores que tocam muito o coração da gente. E aí, compartilhei um pedacinho de como que é, gente. Como que é? Aqui em casa, as duas são bem unidas, graças a Deus. Aí hoje elas saem agora à tarde e aí eu já vou pedir pra elas imprimirem o meu cardápio. Mas não é fácil fazer cardápio, gente. Não é mesmo? Isso que eu não tô fazendo assim, cardápio de café da manhã, porque café da manhã aqui em casa é livre, porque assim, um não quer comer, né, nas férias, tô dizendo pra vocês. Levantam tudo em horário diferente. Kelzinha às vezes quer comer uma tapioca, às vezes quer comer uma crepioca, às vezes quer comer ovo mexido, às vezes quer comer um ovo cozido. E Yasmin quase nunca tem nenhuma fome de manhã. Aí ela vai comer, já é um pouquinho mais tarde. E aí ela prefere geralmente uma banana, alguma coisa assim. Então assim eu deixo livre. Mas assim, do almoço, eu tô ali lutando, sabe? Mas vai dar certo, a gente vai ficar um cardápio, acredito que um cardápio bom. Baseado nesse cardápio, eu vou fazer minha feira hoje à tarde. Assim, agora à tarde as meninas saem, né? Daí elas já imprimem pra mim, que eu não tenho impressora em casa. E hoje à tarde elas têm, hoje à noite elas têm compromisso com os jovens da igreja. Amanhã elas têm compromisso com os jovens da igreja. É a volta, né, dos cultos jovens, que tava de férias. E domingo nós temos Santa Ceia. Então agora esses três dias, sexta, sábado e domingo, a gente tá bem fechadinho. Eu até queria sair com eles e tudo mais, mas não sei como é que a gente vai fazer, porque a gente tá bem ocupado e tudo relacionado à igreja, né? Mas é isso, minhas virtuosas. Aí eu quis deixar assim arejando, passei isoforme no bercinho da Manuela, passei aqui, passei paninho, né? Tá tudo ajeitadinho, gente. Mas sabe o que é mais gostoso? Eu tava liberando os comentários de vocês, né? Ali respondendo os comentários de vocês, na verdade. E vocês sempre assim tão carinhosa, sempre dizendo assim, bom, você me inspira, né, nos motiva. Quero ver se mês que vem, gente, em fevereiro, eu consigo abrir mais um grupo de mentoria Mulher ao Máximo, de dona de casa virtuosa do lar. Quem participou dos grupos sabem que é uma bênção. Quero ver se em fevereiro agora a gente abre um novo grupo, mas aí eu vou abrir, eu tô estudando, né, ver se vai dar. Essa fase da Manuela de 3 meses tá bem complicadinha, mas eu acredito que vai dar. E aí com a ajuda do marido, assim, que consegue dar uma ajudada com a Manu, né, também. E eu sinto falta do grupo, sabe, gente? E unidas ali é muito gostoso. Mas se eu for abrir, eu abro agora, final de janeiro, pra gente iniciar início de fevereiro. E dentro do grupo, gente, sabe o que é bacana? É mais ou menos isso que vocês colocam ali nos comentários. Assim, aí vocês dizem, bom, você me inspira, isso e aquilo. Isso é muito legal, porque não fica aquela coisa assim, nossa, Van, como tudo é perfeito, né? Eu sempre mostro pra vocês que as coisas não são perfeitas, né? Que existem desafios na vida, né? Eu só não consigo compartilhar todos eles, né? Porque não cabe, né, gente? Mas vocês já têm os de vocês. Aí eu vou estar compartilhando toda a vida os meus desafios, toda a vida minhas lutas. Aquilo que eu acho que é propício eu compartilhar e que vai edificar a vida de alguém, eu compartilho. E o mais legal quando a gente está dentro do grupo da mentoria é o seguinte, que a gente vê que nós não estamos sozinhas e que esse dar conta que a gente quer é ilusório, sabe, gente? Eu gosto de falar assim, ó, eu dou conta do meu dar conta, né? Daquilo que eu me propôs pra dar. Então, assim, das minhas prioridades. Não dou conta de tudo, gente. Se eu fosse levantar de manhã e querer vencer o mundo todo, gente, eu não conseguiria. Eu não conseguiria mesmo. Porque, pensa, eu tava conversando com o Ricardo essa semana. Olha só, gente, é cada detalhe que a gente tem que nós mulheres temos que fazer e analisar. É a gente que marca consulta. Hoje mesmo eu tava resolvendo coisas aqui dos boletos do condomínio, para que seja tudo online mesmo, que não, eles ainda estavam mandando, sabe, boleto, e aí às vezes se perde. Então, que fosse online, aí eu tava resolvendo isso. E aí eu tenho que fazer cardápio, né,
para melhor alimentação e tudo mais, para melhor aproveitamento dos alimentos também, para, né, para não ir nada fora. E a gente pensa assim, e aí tem a casa, e aí as roupas, tá vendo como é muita coisa? Então, se eu querer vencer tudo, gente, num dia só, sabe o que vai acontecer? Eu vou entrar numa exaustão e eu não vou, não vai ir. Mas se eu escolho batalhas, se eu vou por prioridades, gente, e aí isso vai variar de pessoa para pessoa, de casa para casa, de dona de casa para dona de casa, eu consigo. Eu não consigo dar conta de tudo, mas eu consigo dar conta daquilo que eu elejo como prioridades. Mas para isso eu preciso aprender a eleger essas prioridades. E é isso que muitas vezes a gente sozinho, a gente não consegue. E em grupo, e eu segurando ali na mão de vocês, a gente consegue, né? Então eu vou ver se em nome de Jesus agora em fevereiro eu consigo abrir um novo grupo de mentoria. Mulher ao Máximo, se você quiser participar, coloca eu quero aqui, que é pra eu ver que tem algumas mulheres que estão querendo aí fazer um 2024 diferente, né? E dá certo, tá, gente? Dá certo. Confia porque dá certo. Eu sei que você passa aí do outro lado, e porque não é diferente do que eu passo aqui, né? E a gente consegue. Então, agora tô lá, na luta do cardápio. Mas eu vou conseguir. E aí eu compartilho com vocês, tá bom? Que a Luzinha tá fazendo um almoço pra nós, então eu tô livre do almoço. E isso me possibilita eu agora ficar com a Manuzinha ali. E a casa tão cheirosa. E tentar terminar o cardápio. Nunca, nunca se esqueça. Que Deus ama muito vocês. E nós também. Tchau, Dida.